Heard it all before, I gotta let you know, my baby, cause I ain't gonna play your games, no, no. Like all my skies are gray, but now I find a sunny day, yeah. You can be the rain, I'll never be the same, my baby, I gotta let you know that. Ah, nós estamos abrindo esse bloco do programa e, na verdade, nós temos um programa especial, todo ele realizado aqui no lançamento da Estúdio Mabi, não é? Um novo conceito, um novo nome, uma loja de 6 mil metros quadrados, né? Estou ao lado do Fernando Andrade, que foi o grande responsável pelo desenvolvimento da campanha, pelo desenvolvimento da marca, pelo desenvolvimento exatamente dessa nova filosofia que a loja assume, né, Fernando? É verdade. A loja é incrível, né? A loja é imensa. E é difícil você fazer numa loja imensa lugares tão lindos, tão especiais, né? Enfim, a gente tentou trazer para a campanha essa sofisticação, a modernidade, a ousadia, o conceito que tem dentro da loja, né? Eu tava batendo um papo com o Edgar Pistelli, o trabalho dele e o teu tem muita particularidade parecida, né? Vocês têm o mesmo arrojo, cada um na sua área, lógico. É, o Edgar tem essa ousadia, acho que combina, assim, ele... Quando eu conversei com ele, junto com a Helena, sobre o Cláudio, sobre a loja, eu queria que o Edgar trouxesse um pouco do que a gente pensou na campanha e um pouco do que ele pensou para o projeto, para dentro da campanha. Então, para que as coisas conversassem, né? Uhum. Então, ele criou ambientes que tem tudo a ver com a campanha, acho que ficou bacana. Como é que foi o embrião? Como é que nasceu nessa campanha? A peça principal da campanha é um cubo, né? É, a gente trabalhou essa história do cubo como objeto principal da marca. Ele tá no logo. E o cubo, assim, se você empilhar o cubo, se você trabalhar um cubo, você cria milhares de formas. E possibilidades. É, então, a gente, usando a história do cubo, levou o cubo pra praia, um cubo grande, 3x3 metros. Colocou ali uma modelo, que é uma bailarina, que é uma modelo que tá super em alta hoje. E fez ela dançando com os móveis, criando essas formas, criando os movimentos, enfim. É uma coisa diferente, ousada, mas acho que ficou bacana. O Fernando teve também, né, a ideia muito interessante de, não só de incluir aqui no showroom da Estúdio Mabi várias peças assinadas, mas também de trazer alguns dos designers. Nós vamos conversar com alguns deles hoje aqui. Muito legal estar lhe prestigiando. E olha, bate papo que eu falei, que eu tive com eles fora do ar, demonstrou aí uma admiração e até uma surpresa de encontrar uma loja dessa dimensão aqui. É, é assim, eu fiquei muito feliz com o dia de hoje, porque eu ouvi muita gente me falando que nunca viu nada igual. Um papo aqui com a nossa Márcia Debs, que olha, a Márcia, quem assina esse ambiente que está aqui atrás da gente, que eu consigo passar todas as imagens, a beleza, toda a sensibilidade dela, só não consigo passar esse aroma gostoso que tem no ambiente pela televisão, que está muito perfumado, muito gostoso aqui. Até isso você cuidou, né, Marcinha? Tem que ser completo, né? Com certeza. As pessoas têm que passar aqui e sentir, ter todos os sentidos aguçados, né? É, né? A gente estava falando, né, a respeito dessa proposta do Estúdio Mabi, de trazer aí peças assinadas, né, peças de design. Hoje nós temos até alguns designers aqui, sim, participando, designers brasileiros premiadíssimos no Brasil e fora do país. E assim, é praticamente tudo aqui, cada um dos ambientes tem um pouquinho de autoria, né? Porque aqui você faz e manda, né? Executar aqui do lado. Claro, né? Exatamente. Foi assim o processo, Márcia? Foi assim o processo. Na verdade, eles queriam estar mostrando, além de todos esses móveis soltos, móveis, sim, prontos, assinados, essa nova cara que a loja teve, uhum, a questão da fábrica de planejados que eles agora têm. Pois, né? É, né? Então, o meu espaço valorizou muito essa questão do móvel sob medida, né? Do móvel pensado, planejado. E é muito interessante, né? Porque a gente observa assim, nichos, né, numa quantidade bastante grande. Isso é uma das coisas que a cultura do brasileiro gosta muito, né, dessa coisa de ter onde colocar as coisas, sejam elas objetos de decoração ou até objetos funcionais, né? Sim, eu acho que é um espaço com intenção de ser funcional, ao mesmo, sim, tempo que decora, que embeleza, né? Por isso a ousadia da cor, do amarelo. Mas você ter a possibilidade de ter um espaço desse em casa, onde você possa estar
bem atendido pro teu trabalho e a questão estética também bem resolvida, eu acho que agrada a todo mundo, né? Ele é um espaço extremamente eclético, né? Ele foi pensado para ser um espaço de trabalho. Sim. Pensei numa pegada um pouco mais masculina. Aham. Mas o couro, fala as cores, disso, né? A coisa do tijolinho na parede e tal. Que é papel de parede, a gente sempre acha que você descobriu. E o interessante dizer que a loja ela te traz também essa comunidade, porque o papel de parede é comercializado aqui também, móveis convencionais, os móveis planejados que você pega aqui do lado, que faz parte do grupo também. Acessórios, e aí tem tudo, né? Tudo, acessório, artigo de decoração, colchão, enfim, tem de tudo, né? Tem de tudo. Eu acho que as pessoas vão se surpreender com as novas possibilidades que essa loja vai estar trazendo, né? É desejo verdade. Muito sucesso aí a eles. E a dimensão dela, Márcia, quando você veio aqui, que você começou a passear pela loja, é uma coisa, né, que é assustadora, né? Porque, olha, eu já disse isso e vou repetir. É uma das maiores lojas de móveis do Brasil. Está entre as maiores do Brasil. Eu comecei com o Paulo Alves, designer premiadista. Falou, eu não conheço nenhuma com essa dimensão. Um pé direito belíssimo, alto, né? Gostoso. É, eu também conversando com ele um pouco. Ele falou exatamente isso para mim também. Ele falou, nossa, eu estou surpreso de ver o tamanho dessa casa. Estamos com o programa hoje aqui, não é? Passeando pelos 6 mil metros quadrados do Estúdio Mobi, aqui em Praia Grande. A gente tem um conceito muito interessante que foi criado para a loja, uma nova linguagem. E quem participou efetivamente, junto com o Fernando Dantiaro, foi o nosso Edgar Pistelli, que está aqui ao nosso lado. Muito legal essa integração, né, entre arquiteto, entre publicitário, para criar uma campanha que tem tudo a ver com a tua área. Gostoso fazer isso, não? É uma prática interessante, né? É legal e foi a primeira vez que eu fui convidado, né, para fazer parte de um conceito novo, né, de uma transformação, de uma empresa já montada, né? Sim. Foi, o Fernando me procurou, fiquei muito feliz, porque eu sou muito fã. Vai ter iniciativa dele, né? É, e eu sou fã dele, é um cara super competente, um fotógrafo. Sim. De primeira linha. E aí eu aceitei esse desafio de participar desde o início, né? E olha, é interessante, a gente observa, né? A gente conhece bem o mercado. A gente observa que o Edgar Pistelli, evidentemente, na área dele de arquitetura, design de interiores, ambientação, e o Fernando na área dele de publicidade, fotografia, tem mais ou menos uma característica parecida, arrojada, né? Tem. O trabalho deve ter encaixado bem, né, Pistelli? É verdade. A gente realmente tem algumas linhas, né? Uma linha contemporânea. Sim. Pensa num algo diferente, sempre tem algum ponto de destaque, sempre tentando sair um pouco fora do cubo, né? Fazendo uma Aliás, olha, o cubo tem sido aí, não é? Efetivamente, escolhido. Foi a peça, né? Uma peça geométrica escolhida para representar a campanha. E aí a gente observa tudo partindo dessa referência do cubo, né? Exatamente. O cubo a gente fez como se fosse uma pedra inicial de da arte, né? Uhum. Em todas as formas. E aí a gente foi encaixando, foi, né, a quatro mãos ali conversando e a gente entendeu que o cubo simbolizava, né, uma série de formas. Sim. E a partir dele se transformava. Né? O fato de você assinar esse ambiente aqui logo na entrada, estava planejado desde o início? Foi surgindo durante o desenvolvimento da campanha? Foi surgindo, porque assim, quando eu fiz né, criei um pouco do layout, né, dessa assessoria que eu fiz aqui, desde o começo era para ter realmente um espaço inicial bem na frente da entrada da loja, para ter um ambiente de destaque. Sim. Um ambiente que tivesse, né, que incitasse a criatividade. Eu estou colocando esse espaço agora, né, em plano aberto, para que as pessoas possam ter uma ideia, né, dele no contexto geral. E ele me parece que traduz muito bem a proposta do Estúdio Mobi que nasce hoje, né? É uma proposta mais elegante, mais arrojada. Levanta também essa bandeira da elegância, das peças assinadas, né? É, tem muita coisa boa, muita peça assinada. A loja realmente está acompanhando a primeira linha dos produtos de design assinados, produtos muito bons, tudo. Sim. Bem contemporâneo. É. Eu, assim, gostei desde o começo que eu participei, eu vi que realmente era uma linha minha, uma linha de trabalho, e esse espaço ficou assim também, né? Eu achei que ficou, deu uma liga aí, gostosa. Don't you ever give up, 'cause you're the only
Olha, deixa eu bater um papo aqui com a nossa Luciana Pinheiro, com a nossa Maria Paula, que estão assando juntas este ambiente aqui bacana, bonito, que tem uma elegância, tem uma... A gente percebe logo de cara, vocês têm uma tendência muito grande a... de preferência pela Chanel, né? Que a gente percebe que tem bastante peças da Chanel ali, né, Luciana? É um ícone. Traz essa ideia, lógico, dessa coisa da elegância com a descontração, né? Isso, a gente misturou algumas peças vintage, né, com algumas coisas mais contemporâneas. A gente pensou nesse ambiente como se fosse uma mulher moderna, uma mulher independente, dá para observar nas peças, na maneira que foi disposto o ambiente. É. E na verdade, uma mulher que a gente observa muito presente na sociedade hoje em dia, né? Essa mulher que ocupa ali um espaço desse é muito presente na sociedade. É a rotina do dia a dia, chegar em casa, tem que ter uma cama confortável. A gente buscou no tapete, por exemplo, trazer um ar de jardim. É. Hoje em dia é apartamento, né? A maioria é apartamento. Legal. Vocês conseguiram o tapete aqui também? O tapete também, daqui. Também. Cada coisa diferente peças. Que tem aqui, a ideia, né? Desde o princípio, foi o tapete parecer um gramado. Sim. E aí um balanço, fazer um pouco da natureza, uma poltrona, dentro, trazer também, né? esse ar de casa, de interior, para a rotina do dia a dia. A Estúdio Mabê está também com uma proposta, né, de trazer peças mais rebuscadas, mais elaboradas, que efetivamente tem, claro, um custo mais alto, mas tem também aí muita peça, né, muito acessível. Aliás, uma das grandes estratégias que vocês normalmente utilizam é essa, né? Por exemplo, dentro do orçamento do cliente, pontuar com uma peça que tenha uma, traga uma elegância maior e o restante ser um pouco mais tranquilo em relação ao valor, né? Todo projeto a gente acaba colocando uma peça para valorizar o ambiente e que se identifique com o cliente. Isso é o mais importante, que tenha a cara do cliente, sim, né? Claro, né? Eu, olha, várias vezes que eu estive aqui na loja durante o período de composição, né, de execução da mostra, eu encontrei com a Luciana, encontrei com a Maria Paula, elas são frequentadoras, são especificadoras aqui da antiga DNA Móveis, né, e agora da Estúdio Mabê. Foi uma alteração assim, né? Total. E acho que só tem a valorizar a cidade e a pessoa consegue fazer tudo aqui. Desde da peça do planejado, o móvel convencional e até a decoração. A gente consegue fazer tudo aqui na mesma loja. E também da loja, é sensacional. Sensacional. Agora, Maria Paula, uma outra grande vantagem que vocês têm também aqui no Estúdio Mabê é, eventualmente, quando de repente um cliente precisa de uma peça pontual e ele precisa para aquela hora, né? Isso tem essa disponibilidade. Deve acontecer com você. A loja tem. A pronta entrega, principalmente para aquele cliente de veraneio que às vezes não tem tempo de vir durante a semana, escolher tudo. Faltou um detalhe, faltou uma iluminação, uma luminária. Vamos na Estúdio Mabê. A gente consegue encontrar essa peça.